Você vive maratonando as Netflix da vida aí, hein? É, ou até mesmo agora, hein? Você tava maratonando, não tava? Fala sério. Aí você migra pra cá, vai pro YouTube, TikTok, Instagram, e se você tá meio carentão mesmo, de repente até no Facebook, né? Fala sério, hein? Mas será que enquanto você maratona essas séries, meses, dias, semanas e até mesmo anos, você não esquece de maratonar a sua própria vida? Você tem um sonho, não é? Deixa eu adivinhar. E você ainda não conquistou esse sonho? E se você ainda tá aqui nesse vídeo, é que você quer conquistar esse sonho. E outra coisa, você tem muito ainda para conquistar. Você tem um sonho, né? E você tenta alcançar esse sonho. Deixa eu adivinhar. Não, você não tenta. Você fica procrastinando, você fica na internet. Sabe por quê? Você não consegue chegar nem na metade, amiga. Nem começa às vezes. Por quê? Você fica perdida, procrastinando nas internet da vida, conforme eu já te falei. Mas tudo bem. Olha só, amiga, amigo, 99% das pessoas fazem isso. Agora, se você quer fazer parte do 1% das pessoas que conseguem fazer com que as coisas aconteçam na vida delas e não ficar assim com essa sensação de que nada acontece na sua vida, então eu tenho um convite para te fazer. Nos dias 16, 17 e 18 de abril, você pode transformar a sua vida definitivamente. Você quer que as coisas na sua vida tenham um fluxo? Que as coisas aconteçam? Que você não fique mais travado? Então, eu, médico, psiquiatra, psicoterapeuta, coach, estou te convidando, eu estou te dizendo, estou te afirmando, só depende de você. Maratona da sua vida, o fluxo natural, totalmente gratuita, dias 16, 17 e 18. Aperte o botão azul e venha fazer parte do 1%, maratonando a sua vida definitivamente, transformando a sua vida. Venha, não perca tempo, só depende de você. Estou te esperando.